Salve, salve, galerinha! Salve, salve, molecada! Canal Claudinho Aficionário trazendo mais um vídeo e mais um mod que pelo menos eu acho muito legal, né? Mod que diferenciado, né? Na verdade, ou você pode jogar com ela normal, normal que eu falo é no cavalo mecânico, ou jogar ela aqui no reboque. Então eu convido você a ficar no rebocador, na verdade. Eu convido você a ficar aqui no vídeo porque eu vou estar explicando para você como você deixa ela assim no rebocador, como que você deixa o sistema aqui do engate baixo para que você possa fazer o frete. E nós vamos estar deixando também o mod, né, o mod de reboques para você poder estar utilizando e fazendo aquele frete. Tá vendo esse ônibus parado ali? É justamente esse ônibus que nós vamos levar. Tem vários modelos de ônibus, tem alguns caminhões também. Não sei se vai aparecer aqui, pelo menos vai depender muito do mapa que você tiver, a quantidade, o tamanho do mapa influencia muito no aparecimento das cargas. Eu estou no mapa Oeste Baiano, mapa menor, então apareceu menos, mas funciona em qualquer mapa, beleza? Bom, fica no vídeo que eu vou estar explicando direitinho. Primeiro, vamos falar sobre a Scania, para vocês entenderem direitinho, tá? Você vai fazer o download da Scania. Vai fazer a sua extração, vai colocar na sua pasta mod, vai ativar. Vai vir no seu gerente, né? Ela vai estar aqui, ó, Scania S, tá bom? E aqui você configura ela, pode ver que ela está no cavalo mecânico. Aí você vai ter as opções aqui para modificar. Aqui você vai ter todas as opções de chassis. E é aqui que você vai deixar ela naquele sistema de rebocador, ó. Pode ver que aqui, ó, ela vai mexendo no chassi. Ó, tá vendo? Já alterou aqui. Estamos no rebocador. Aí aqui você vai só definir, aí você volta, rebaixa e assim por diante, beleza? Bom, nós não vamos configurar ela no cavalo mecânico, porque daí você só vai adicionar seus acessórios. Vamos colocar ela no rebocador, para que você possa utilizar ela no rebocador. Aí a cara aqui é a opção de motores, opções de transmissões, algumas opções de interior. Aqui você vai ter opção de cores ou duas skins que estão disponíveis nela. Eu deixei toda azul assim, mas aí você pode colocar cores. Eu não sei se ela vai ter opção de, ó, aqui, ó, você pode mudar aqui, ó, vendo? Pode mexer aqui no caminhão, deixar o caminhão de uma cor e assim por diante. Chique, né? Então, beleza. Bom, beleza. Aí, para que funcione lá, pode ver que o engate aqui dos reboques está baixo, né? Aqui você vai ter os acessórios, né? Aí você vai configurar a cor, vai pôr iluminação, vai fazer tudo aquilo que você gosta, né? Ó, pôr as cores, pôr as. Eita, aí você vai escolher o tipo de buzina, o que você quer, entre outras coisas. Para que você pegue as cargas, você tem que deixar isso aqui baixo. Infelizmente, não tem um sistema aqui de você apertar e subir, abaixar. E apertar para recolher ou apertar para baixar. Ou você define assim, ou você define assim. Se você define assim, não tem como você pegar o reboque. Você tem que deixar assim, tá? Então, show. O resto aqui a gente não vai mostrar. Bom, aí você precisa do quê? De ter o reboque, a carga, né? Quer ver, ó? Deixou aqui agora. Você precisa da carga. Você configura depois o caminhão da forma que você quer. Aí, se você não quiser jogar assim, configura ela no cavalo mecânico, coloca seu reboque favorito, entre outras coisas. Pronto. Aqui, marcar o frete. É o frete normal, tá, pessoal? Pode ver que apareceu aqui na cidade que eu tô, apareceu apenas o ônibus, tá bom? Na cidade que eu tô, apareceu apenas o ônibus. Como eu disse, dependendo o mapa, né? Você faz o quê? Você vem no mercado de fretes e olha no global, né? Vem no global, para ver se vai aparecer em outros locais para você ir lá buscar. Vamos ver se vai aparecer aqui. Hoje eu vou estar trazendo em outro mapa maior, tipo lá no APA, em algum outro mapa, para vocês verem a quantidade. Hoje mais só para trazer o download. Ó, o caminhão aqui, ó, eu tenho esse caminhão aqui, só que ela está aqui, ó, em outra cidade. Aí, claro, se você tiver uma garagem, você viaja até lá, ou você vai rodando, aí eu tenho nessa outra cidade. Eu tenho esse outro caminhão. Eu tenho o ônibus justamente aonde eu estou. E seria só
Por enquanto, tá? Então a gente vai pegar o ônibus, né, pessoal? O ônibus. Eu vou mostrar depois os arquivos para vocês, tá? Pera aí. Aí eu vou aqui. Eu vou pegar o ônibus. E é só, claro, chegar lá. Um engate baixo, né? Então vou estar deixando o link da Scania e também do reboque. Aí vem aí, pessoal. A Scania tá 1,48? Tá. Tá. Tá 1,48. Ela tem até, eu acho que eu trouxe na 1,46, na 1,47, agora eu não lembro. Ela tinha até mais opções, né, de skins, coisa e tal. Essa daqui ela tem menos, né? Então, tô trazendo essa, tá bom? Aí a gente tem que dar uma procurada aí, se eu achar outra, alguma atualização com mais. Mas não tem skins, tá? Eu não me. Não, não. Eu peguei essa que eu vi que tá lá com atualização. Ó, pronto. A Vamos letra nessa. T. Nós já estamos com a nossa carga. E, ó, e é legal, né, pessoal? É diferente, né? É diferente. Deixa eu colocar numa posição melhor para mostrar aqui para vocês. É, o meu caminhão tá com aquela frescura de acelerar e tá freando. Isso me dá desespero. Mas toda a vida lá, ó. Mas tá certo. Não sei o que tá acontecendo. Surgiram alguma coisa, mas beleza, vamos lá. Ó. Deixa eu tirar o reboque aqui para Bom, vocês vamos verem. encontrar uma nova rota. Tá bom, Fernandinha. Vamos manobrar aqui, pessoal, numa posição melhor para vocês verem. Ó. Olha lá. E é só fazer o frete. Funciona o mapa original? Sim, funciona. Funciona no mapa Eixo, mapa RBR, no mapa Oeste Baiano. Aí, pessoal, eu não estou testando em todos os mapas, mas acredito eu que vai funcionar em qualquer mapa. Mas aí você testa, tá bom, pessoal? Que às vezes os amigos perguntam assim: é, tio Cláudio, não funcionou no mapa. Só que assim, né, pessoal? Dorme uma vez, dorme duas vezes, né? Para quê? Para que você possa fazer com que as cargas apareçam. Eu dormi uma, duas vezes. Aí eu fui lá no meu mercado de fretes, tá, pessoal? Não é mercado de cargas que você não comprou, não é reboque próprio, olha lá. E vai aparecer para você fazer aquele frete maroto. Então vou deixar o link da Scania e o do reboque. O reboque, pessoal, vocês vão se deparar com a versão 1,39, mas não tem problema, está funcionando perfeitamente aqui na 1,48. Mostrei para vocês. E as cargas aparecem. Aí você define aonde você quer jogar, como você quer jogar, no cavalo mecânico ou no rebocador. Aí você define as cores, configurações de motor e daí define o reboque. O reboque, pessoal, eu vou estar mostrando aqui para vocês. Tá, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu ia esquecendo já. O reboque, ele tá. Aqui, ó, eu deixei ele com prioridade máxima, tá, pessoal? Não quer dizer que tenha que deixar com prioridade máxima, mas eu deixei, ó, tô com a Scania, deixei aqui em cima. Desativei outros mods de reboque, tá? Para que, se eu vou usar ele, não tem necessidade de eu deixar outros packs de reboque. E assim dá mais opções, ainda mais no mapa que eu tô, que é um mapa pequeno, tá bom? Então vai ser esse daqui, é as cargas, e aqui está a Scania. Beleza, gente? Vou deixando meu muito obrigado. Fique com Deus. Até nossa próxima live ou vídeo. E aí, faça seus testes e boa diversão. Forte abraço. Eu fui.